Mas tá na trilha, pode começar de ré. Ah, aqui é aborto. Aqui é aborto. Sai aqui, sobe lá em cima de novo. É porque a plaquinha tava mandando ir pra trás. Isso, então vai estar na trilha. É. Vai começar de ré. Boa, boa. Tipo, se aparecer alguém aqui, vai xingar nós. Fala, porra, vocês estão na contramão? Tamo. Vamos de ré, pô. Vamos fazer uma de ré. Cícero! Oi, tá dando. Ali, ó, tinha um desafio. Enquanto vocês estavam lá, eu mandei. Ali tinha outro, eu mandei. Mandei pra puta que pariu de ver. Aqui é aborto. Ah, passa aí, tá na cachoeirinha. Tem uma parte da trilha que é no rio mesmo. É, então é aqui, ó. Ô, Michelinho. Oi. Tô falando que tem uma parte da trilha que é no rio mesmo. Mas ela é na frente, ela não é nessa etapa. É depois dessa etapa. Mas ela vai fazer essa etapa, então. Então vamos subir aqui mesmo. É lá na outra fazenda, hein, cara. Não lembro mais.